tá doido, tá chave demais, filho. Deixa seu like, se inscreva aí no canal, parceiro. É nóis. Bora, pivete. A bezinha aqui, 125, só o ouro. E é nóis, filho. Ali, ó, o cara de bike ali, ó, saindo pra fazer as entregas das comidas lá, pô. Aí depois o pessoal vem com a historinha que é vítima da sociedade. É o caralho, filho. Quando o cara quer, o cara faz o corre. Corre atrás do que quer. O cara de bike, pô, de bike aí, ó, fazendo as entregas aí, ó. Aí, ó. Quando o cara quer, o cara vai correr atrás, pô. Não tem desculpa não, certo? A vizinha tá chave, hein? Vizinha do grau, tiozão do grau aqui, filho. Faixa, né, filho? Se não parar é mal. Mais irresponsável do que nós já tá, filho. Dá avançar as faixas pro pessoal, aí é foda. Outra aqui de 40, que deveria ser 140. Aqui sempre é embaçado. Sempre tem um corredorzinho aqui. Aqui eu tirei o galinha e água aqui, que é... Se tu vacilar, não atropela ele. Acontecer, porque toda vez que eu chego naquele sinal ali, o bicho tá fechado. Nós já pega aqui, dá uma frenada, diminui, filho. Nós entra aqui. Estamos chegando na favela, parceiro. Pega o vácuo do caminhão, já entra aqui de boa. É isso aí, é nóis, filho.